Pese a las críticas y la eliminación del Mundial, Jorge Sampaoli seguirá como técnico de la selección argentina y todo apuntará que su contrato que está firmado hasta 2022 seria respetado, según informaram medios argentinos. El entrenador se reuniu em Buenos Aires com Claudio Tapia, presidente de la Associación Argentina de Futebol, AFA, y com el vice-presidente Daniel Angelici, com quem Isabria alega dar um acordo para manter el mando del combinado nacional. Em essa reunião foi anunciado que dirigirá a seleção sub-20 que disputará torneio internacional a finales de julho, luego de la salida de Sebastián Becasese. Assim queda descartada a sua possível legada ao mando de outras seleções entre las que se encontrava México, segundo rumores. Aunque la AFA informou que la reunião com los directivos foi de carácter informativa, la prensa argentina señaló que com esta renovação evitaram pagar uma cláusula de rescisión de contrato de 8 milhões de dólares. No obstante, não haveria necessidade de esperar hasta que termine o próximo processo mundialista para desvincular-se do técnico, pois se esperam a que dispute la Copa América de 2019, para então se reduziria ao monto a solo 1,5 milhão de dólares de acordo com informação del periódico Clarín. É o mesmo diário, aponta que Sampaoli quiere revanchar ao frente de la Albiceleste, já que solo tuvo la possibilidade de dirigir 15 partidos, de los cuales solo 8 fueron oficiales, 4 de eliminatoria y 4 del Mundial, por lo que la Copa América de 2019 seria sua última oportunidade. As notícias em MSN, las fotos de la derrota de Argentina ante França.